Lucas Lepp again. I'm gonna show you guys one of the exercises that I do, okay, to improve my grips. I do this exercise right after my training session, okay? So as soon as I finish my BJJ training, I do this for like extra training, okay? That can improve my grips. So I'm gonna show like four exercises that I like to do it, okay? What you need to have it is the jacket, gi jacket, okay? And then also a band, okay? So you guys gonna put like the band inside the gi, okay? So actually first, you're gonna pass some, you know, somewhere that you can trap the band, okay? So, and then after that, you're gonna get the gi and pass inside. And perfect. Now you're gonna be ready to go, okay? So now is, I'm gonna start holding the sleeves, okay? The same way that you guys grab the sleeve to play guard, you're gonna grab it, okay? Just on the end of the sleeve, like so. All right, so now the first exercise, hold. Each exercise is 1 minute, okay? You wanna go in sequence, all right? So first is, we're gonna be here, get a good distance, okay? And then you guys is just start doing this. Go all the way, 1 minute, okay? Do not stop for a minute, okay? After a minute and then you're gonna go and switch again. Do not rest between the rounds, okay? Just go and just hold it. So from this exercise, pulling, you just stop it. Another minute, okay? And keep holding. Now, as soon as the time is over, another minute, just, you're gonna put yourself a little bit back and then just stretch and go. And pull your elbow towards your rib. Okay? And then, another minute, just like hold it nice and tight, elbows in, and then you're gonna go get up, just use just one leg, okay? As soon as you get here, you're gonna start going down and going up with your other leg and stay your elbows nice and tight. Okay, walk one, two, go down, go up, and make sure you're gonna keep your elbows nice and tight. Go one, two, go down, go up, and use the isometry, okay? Keep your elbows like this, do not relax your arms, okay? Your arm always stands nice and tight. Walk one, two, go down, go up. Go one, two, go down, go up. Always alternating your legs, okay? So that's, you know, the first part. This is another, you know, grip exercise that you guys, you know, can do it and improve your grips. So why I do the exercise right after the BJJ session, guys? Because, you know, you're already, your grip is already weak, right? So, and then this is gonna like, you know, work even harder, okay, on your grips, right? Because, you know, work on the grip strength when you're like 100%, you know, recovered, right, is easier. So it's really hard to work on your grip strength when your grip is already like, you know, feeling weak. So that's why I like to train strength, grip strength right after the BJJ session, okay? So basically it's like I put the gi on the bar, okay? Put like, you guys can put the bench, put anything that you want, okay? So, and then I start grab like so, okay? And then you guys can put your feet like so on top of the bench, and then we're gonna just go up and down, up and down, okay? So I do 15 times and hold 5 seconds, okay? So I do 15 times and hold 5 seconds, okay? So so the total is gonna be, you know, 20 seconds, okay? So 15 up and down plus hold it for 5 seconds, okay? So, you know, guys can do like 3 times as well,
Okay, so that's gonna help you guys a lot. I hope you guys enjoy it and let me know what you guys think about it. Pose, thank you. Fala pessoal, Lucas Lepre aqui. Hoje eu vou mostrar um pouco do meu treino de pegada, tá? Como é que eu faço para melhorar as minhas pegadas. E esse treino eu faço geralmente depois de um treino de jiu-jitsu, né? Que as minhas pegadas estão um pouco mais fracas, tá? Então, treino muito eficiente, tá? O que você precisa ter em mãos é a jaqueta do kimono e um elástico, tá bom? Então, você vai estar aqui, você tem essa jaqueta, tá? Então, você vai colocar o elástico num ferro, alguma coisa, alguma base, tá? Você vai envolver o elástico na base, vai jogar essa jaqueta aqui por dentro, tá? E você vai pegar, agora você vai esticar o elástico pegando na manga do kimono, tá? Da mesma forma que vocês fazem em guarda, vocês vão fazer essa pegada aqui na manga, tá? Então, o primeiro exercício é trazendo a manga para o seu peito. Para frente e para trás. Colocamos os cotovelos atrás da sua costela. Por um minuto, tá? Depois disso, já emenda na isometria, segurando aqui, ó. Segurou um minuto. Depois já troca de novo. Vai e faz a gangorrada, estica o braço, volta, colocando as costas do chão e os cotovelos juntos também. Vai para frente e para trás. Um minuto. Aí depois disso, traz, faz a remada. Agora você vai levantar com uma perna só, tá? Agora você vai, um, dois, desceu, levanta com a outra perna, vai um, dois, desceu, e vai trocando os lados por mais um minuto, tá? Então eu faço essa sequência de quatro exercícios, né? Um minuto cada, descanso dois minutos, faço de novo. Então eu faço três sets desse circuito. Beleza? E depois eu faço um outro exercício na barra, tá? Então, se você tá aqui, se você fizer esse exercício na barra, se você não tem alguém, você pode fazer no seu parceiro de treino, tá? Mas é o seguinte, você pode, por exemplo, o parceiro de treino vai estar aqui com de kimono, você pode segurar na gola dele ou na manga, ele vai ficar aqui assim. Você vai ficar de baixo fazendo tipo um pull-ups, tá bom? Então, geralmente eu tenho os equipamentos lá, então eu jogo aqui na barra, por cima, coloco um banco, alguma coisa, tá? Para apoiar meus pés, e aí eu vou fazendo, vou segurar a gola, coloco os pés aqui e vou up and down, fazendo pull-ups. Aí eu também seguro. Então, eu faço o pull-ups ali 15 vezes e seguro por 5 segundos na isometria, fazendo 3 sets também, tá bom? Esse exercício são os exercícios que eu uso para melhorar as minhas pegadas. E se vocês gostaram, comenta no vídeo. Valeu? Forte abraço a todos.